Olá, amigos, clientes. Estamos aqui hoje com esse belíssimo tapete oriental paquistanês, desenho de mesquita, né? De oração, medindo 1,30 por 0,76. 86. Perdão, 1,30 por 0,86 de largura, já lavado, pronto para uso. Perfeito. Confiro mais um pouco, tapete paquistanês, desenho de mesquita. Belíssimo. Grande abraço, até a próxima.